Unter der Linden an der Heide, unser zweier Bett war's, der möge dir finden schöne Beide, gebrochen Blumen und der Gras. Senhora, aconselho-vos a voltar para trás. Não volto para trás. Isso era ensinar o caminho ao diabo. Sempre a guerra. Agora já leva crianças pobres com ele para morrerem. Senhores, a paz foi assinada. O beijo da paz, senhores.